Havendo nome legal, declaro aberta a sessão deste dia 1º de agosto de 2018. Ato da sessão anterior, aprovada. Expediente não temos. Proposição, alguma proposição de qualquer dos senhores? Se não, vamos à ordem jurisdicional. Vamos fazer logo o embargo da declaração, que a doutora Diana funciona, né? Ela fica logo dispensada. É o embargo da declaração do recurso eleitoral 15.398, da relatoria do juiz André de Medeiros Pereira. É de pendência, não é? É de pendência, é. Questão majoritária, o cargo de prefeito, perda de mandato eletivo. Embargantes Fernando Antônio Bezerra de Medeiros e José Maria Alves Bezerra, embargado do Ministério Público Eleitoral. Esse doutor Vladimir tem suspeição, não é? Chama, convocar a doutora Adriana para funcionar. O relator tem a palavra. Não sei se é simples, relativamente simples, né? Depende, né? Né? À Devagarzinho a gente vontade, à vence. vontade. Aí Obrigado, senhor presidente. Professor, identificado Vossa Excelência, trata-se de embargo de declaração oposto por Fernando Antônio Bezerra de Medeiros, José Maria Alves Bezerra, em face de decisão deste tribunal, cujo acórdão foi assim ementado. E faço aqui a transcrição do acórdão, porco longo, peço a licença para não ler. Está à disposição de Vossas Excelências. Os embargantes alegam a existência de omissão no acórdão embargado em relação aos seguintes pontos: A. Não foram indicados indícios, presunções e supostos fatos públicos e notórios de modo a afastar ou aplicar o disposto no artigo 368A do Código Eleitoral. B. Não houve a devida análise dos depoimentos que demonstram a completa ausência de finalidade eleitoral no serviço de transporte de material de construção apontado nos autos, sendo destacado apenas os depoimentos que conduzem à condenação dos embargantes. Pedem, ao final, que sejam acolhidos os embargos para sanar os vícios apontados, requerendo o questionamento do artigo 23 da Lei Complementar 6490 e do artigo 368A do Código Eleitoral, além do artigo 489, parágrafo 1º, inciso 5, 4, perdão, combinado com o artigo 1222 do parágrafo único do CPC. Contra razões nos autos, pugnando pelo desprovimento, é o relatório, senhor presidente. Em discussão, relatório aprovado, votando. Os embargos de declaração somente são cabíveis quando houver na sentença ou acordo obscuridade, contradição, omissão ou erro material, conforme o artigo 275 do Código Eleitoral, no que segue o que disposto no artigo 1022 do CPC. Como se pode inferir no relatório, o embargante pretende a reapreciação de matéria já analisada pelo tribunal quando o julgamento do recurso, ocasião em que foram acolhidos todos os fundamentos do voto do relator em votação unânime. Afirma que houve a fundo do artigo 489, primeiro do CPC, pois o relator não teria enfrentado todos os argumentos deduzidos no processo, capaz de, em tese, infirmar a conclusão adotada no julgamento, além de ter sido omissa a decisão ao referir-se genericamente ao artigo 23 da Lei Complementar 6490, deixando de indicar quais indícios, presunções e supostos fatos públicos e notórios, de modo a afastar o disposto do artigo 368A do Código Eleitoral. Quanto aos argumentos apresentados, ao contrário do que alega a parte embargante, não há omissão sobre os quais os fatos que formaram a convicção do tribunal para o reconhecimento da captação ilícita de sufrágio, afastando a incidência do artigo 368A do Código Eleitoral, tendo em vista que a prova testemunha ao singular não foi exclusiva, pois a entrega de dinheiro à eleitora foi reconhecida pelo juízo da 47ª Zona Eleitoral na sentença proferida nos autos da AGE, identificada, de onde foi transladado o depoimento da eleitora cooptada, ou seja, foi uma prova emprestada, e o envolvimento dos embargantes no ato ilícito foi circunstância devidamente cotejada no acórdão embargado. Se não, vejamos. Aqui eu trago trecho do acórdão, que diz: o depoimento da eleitora cooptada foi colhido, sendo, como já mencionado, trasladado para estes autos. A magistrada reconheceu na sentença publicada em 16 de outubro de 2017 que os elementos probatórios presentes no processo demonstram claramente que Cláudio Peixoto entregou a quantia de R$ 150 a Luiz Adolfo Melo, embora não tenha reconhecido o envolvimento dos recorridos com a mencionada conduta. No entanto, a contextualização dos fatos mostra evidente o envolvimento do impugnado Fernando Antônio Bezerra de Medeiros com a ida de Cláudio Peixoto à casa da eleitora, especialmente tendo em vista a promessa feita pelo casal,
esposa e candidato impugnado, em relação à doação do valor solicitado para pagar uma conta atrasada. Isso numa visita que eles teriam feito anterior, né? E depois, porque Cláudio Peixoto não teria razão para se dirigir até a residência de uma estranha um dia antes da eleição e doar-lhe o exato valor de R$ 150,00, coincidentemente a quantia mencionada pela leitora em conversa anterior com o impugnado. Dadas as circunstâncias aliadas ao elemento probatório, não restam dúvidas acerca da captação ilícita de trufágio perpetrada pelo recorrido Fernando Antônio Bezerra de Medeiros, contaminando o mandato eletivo obtido com a prática de corrupção eleitoral e o abuso de poder econômico e político, considerando os fatos articulados iniciais e a prova constante dos autos, inclusive levando em consideração a sentença do juiz eleitoral, que reconheceu em outro processo os ilícitos eleitorais aqui apurados. Deve ser julgada procedente a ação, sobretudo quando se sabe que nos termos da legislação do tribunal e jurisprudência do tribunal formará sua convicção não apenas como conjunto probatório dos autos, mas também pela livre apreciação dos fatos públicos e notórios dos indícios e presunções, atentando para circunstâncias ou fatos, ainda que não indicados ou alegados pelas partes, mas que preserve o interesse público da lisura eleitoral. Inaplicável, portanto, o artigo 368A do Código Eleitoral. Então, isso foi no trecho do acordo, pois existem outros elementos que contribuem para que se alcance a conclusão de que houve, sim, corrupção eleitoral e abuso de poder político e econômico nas eleições de pendências. Também não há omissão ou obscuridade no que diz respeito à análise do conjunto probatório, especialmente em relação à prova oral, que foi minuciosamente analisada, devidamente correlacionada à prova documental. Com efeito, a decisão embargada enfrentou as teses das partes, o fez argumentativamente, tomando por base os fundamentos expostos por todos os contendores, sem espelhar qualquer possibilidade prevista no artigo 489, parágrafo 1º, inciso 1 a 6 do CPC. Veja-se o seu conteúdo, reportando de tudo aos fatos ocorridos, tanto em relação aos elementos de convicção, quanto à comprovação de que houve a entrega de material de construção por veículos afetados à Prefeitura Municipal de Pendências, sem a prova de existência de lei municipal que regulamentasse esse serviço e ou a respectiva previsão orçamentária, mas, sobretudo, com referência ao efeito sociológico e político que a BNES gerou na iminência de um pleito eleitoral. Ou seja, não foi negado que houve a distribuição. Dizem que era um programa, mas não há prova dessa lei instituindo esse programa. Ressalte-se ainda o liame produzido entre a BNES e a projeção da mentalidade dos eleitores que o benefício da gestão atual, à época, teria continuidade caso os candidatos apoiados pelo então prefeito obtivessem êxito nas urnas, a denotar e remarcar a tese do abuso do poder econômico com reconhecimento da gravidade e relevância jurídica a violar os bens jurídicos tutelados, preservação do equilíbrio e da forma de proteger a lisura e a legitimidade das eleições. Com esse registro, refutadas as alegações dos embargantes, não há qualquer vício a justificar o provimento dos embargos. Noutra banda, tendo em vista a finalidade de pré-questionamento declarada expressamente pelos embargantes, a fim de possibilidade de interposição de recurso especial, afasta o caráter protelatório dos presentes embargos de declaração, que o faz com aparo na súmula 98 do Superior Tribunal de Justiça. Ante ao exposto, ausente a necessidade de integração do julgado, nego o provimento de embargo de declaração. Após publicação do acordo, comunique-se ao Tribunal Superior Eleitoral, tendo em vista a liminar concedida pelo seu presidente, ministro Luiz Fux, no mandato de segurança que está descrito aqui no voto, do relator ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, suspendendo os efeitos da decisão do recurso eleitoral até a publicação do acordo relativo ao julgamento destes embargos de declaração. Comunique-se ainda ao juiz da 47ª Zona Eleitoral e à Câmara de Vereadores do município de Pendências para fins de afastamento do Fernando Antônio Bezerra de Medeiros e José Maria Bezerra dos respectivos cargos eletivos após as providências, devendo assumir o cargo de prefeito de Pendências interinamente o presidente da Câmara Municipal. É como o voto, senhor presidente. Sem divergência. Com o relator. A unanimidade dos termos do voto do relator, então. Feito. Doutora Diana, só funciona nesse? Muito obrigado, viu? Seja sempre muito bem-vinda. Agora, da relatoria do juiz Gustavo Smith, petição 0600-124-40, de Mossoró, peticionante, ação de justificação de desfiliação partidária, de vereador Sandra Maria da Escócia Rosado, advogado Cristiano Luiz de Barro Fernando da Costa e outros, peticionado diretório-geral do Partido Socialista Brasileiro. Tem petição oral? Não, não é? Tem, excelência, petição oral?
Então, a palavra com o relator Luiz Gustavo Schmidt. Senhor presidente, demais membros da corte, o processo já identificado, por Vossa Excelência, é justificação para desfiliação partidária sem perda de mandato, ajuizada por Sandra Maria da Escócia Rosado, em face do diretório estadual do PSBRN. Alega a peticionante que exerceu o cargo de deputada federal até 31 de dezembro de 2014, tendo sido eleita pela referida agremiação. Não logrando êxito nas eleições de 2016, concorreu e foi eleita posteriormente como vereadora no município de Mossoró, também pela mesma legenda, o PSB. Entendendo estarem presentes os requisitos do artigo 22 da Lei 9096, requereu ao PSB que reconhecesse a existência e anuísse com sua saída do quadro de filiados, o que foi deferido pela agremiação. É daquelas hipóteses visando obter segurança jurídica para desfiliação e para poder concorrer às eleições, requereu tutela provisória antecedente ao argumento de que pretendia disputar o pleito geral de 2018 por outro partido, devendo comprovar a novel filiação até o dia 7 de abril do corrente ano. Foi juntada aos autos carta de autorização anuência para desfiliação partidária, subscrita pelo presidente da Comissão Provisória Estadual do PSB. O relator deferiu o pedido de tutela antecipada. Citada e alertada, a Comissão Provisória do PSB manteve-se inerte. A Procuradoria Regional Eleitoral manifestou-se pela procedência do pedido. E é o que importa relatar, senhor presidente. Discussão relatório aprovado. Doutor Gustavo, para que nós possamos acompanhar Vossa Excelência, é preciso que Vossa Excelência libere o voto. Pronto, agora está liberado. Já foi, né? Pois não. Senhor presidente, simplificando o voto. Não tem sucessão oral, né? O caso em apreço revela a existência de um ato formal do partido autorizando a desfiliação sem a perda do mandato. A exemplo de diversos outros nossos, nós temos, a situação é a mesma. Eu destaco apenas, trago no voto escrito diversos precedentes nesse sentido, tanto desta Corte como da Corte Superior, e digo apenas que há de se considerar também que o partido, embora citado e alertado, não se manifestou, não se pronunciou. Apenas eu faço a observação que, no tocante aos argumentos descritos no artigo 22, que seria a mudança substancial ou desvio reiterado do programa partidário e grave discriminação, a inicial não se prende muito a comprovar. Entretanto, com base na assentada jurisprudência da anuência como fato por si só autorizador dessa desfiliação, eu voto pela procedência do pedido de ordem a justificar a desfiliação da vereadora Sandra Maria da Escócia Rosado sem perda do mandato do PSBRN. É como eu voto, senhor presidente. A unanimidade, sem divergência? Sim. Esse é PJE, né? PJE. Voto, né? Agora também tem a petição 06125, também de Parnamirim, da letra de Vossa Excelência também. É também ação de justificação de desfiliação partidária de vereador peticionante Cátia Carvalho de Lima e peticionado Democratas, DEM estadual. Vossa Excelência tem a palavra. Mesma situação, não é? Exatamente, senhor presidente, é a mesma situação. Desfiliação consta carta com anuência, né? Foi pedida a desfiliação com anuência do partido, neste caso é o Democratas, o DEM, que anuiu expressamente. A requerente é vereadora no município de Parnamirim. Eu junto também a jurisprudência que já foi mencionada no processo anterior. Foi deferida a tutela antecipatória aos moldes do primeiro processo julgado. E os fundamentos que conduzem o meu voto são no mesmo sentido, pela procedência do pedido formulado por Cátia Carvalho de Lima, de modo a que a mesma possa se desfiliar sem perda do mandato. É o voto. Desfiliando do Democratas. E é como eu voto, senhor presidente. Sem divergência, a unanimidade no termo do voto do relator. Agora, outra justificação de desfiliação, também de Parnamirim, no caso, é 06118, da relatoria de José Dantas, peticionando Ana Michele de Farias Cabral, e peticionando do Partido Humanista da Solidariedade. O processo está aí mesmo, senhor presidente? Pois não. Já identificado.
E trata-se, na verdade, de uma ação de declaração de existência de justa causa para desfiliação partidária, ajuizada por Ana Michele de Farias Cabral, com o fim de se desligar do PHS, Partido Humanista da Solidariedade, sem a perda do seu mandato de vereadora do município também de Parnamirim. A peticionante afirma que nas eleições municipais de 2016 ficou na primeira suplência da coligação e assumiram o mandato de vereador em outubro de 2017 em razão da cassação do mandato do senhor Paulo Estevão de Miranda Borges, cassação feita por este Tribunal Regional Eleitoral. Alega a ocorrência de uma grave discriminação política pessoal, com a sua exclusão não só da presidência da Comissão Executiva Municipal, mas especialmente pelo seu isolamento dentro do partido, não sendo mais convidada nem convocada para nenhuma reunião, evento ou mobilização organizada pela agremiação, sendo absolutamente excluída do ambiente partidário. Aduz ainda que foi uma das vozes dentro do partido que requereu a apuração dos fatos imputados ao vereador Paulo Estevão de Miranda Borges, o qual, por ser presidente do órgão municipal do partido, passou a excluí-la ainda mais dos assuntos pertinentes ao partido, culminando com seu isolamento dentro da legenda. Requereu a procedência do seu pedido para ver reconhecida a existência de justa causa apta a autorizar sua desfiliação partidária sem prejuízo do exercício do seu mandato de vereadora no município de Parnamirim. A relatoria, acolhendo o pedido formulado pela requerente, concedeu antecipação de tutela, autorizando a desfiliação sem a perda do mandato eletivo. Apesar de devidamente citado, o partido demandado não se manifestou nos autos. A Procuradoria Regional Eleitoral opinou pelo deferimento do pedido e é o relatório, senhor presidente. Em discussão, aprovado. Votando. Ação declaratória é o voto de existência de justa causa para desfiliação partidária sem fundamento, tem seu fundamento no parágrafo 3º do artigo 1º da Resolução 22.610/2007 do TSE, que aqui já é de conhecimento de todos, está citando. Vou relatar aqui o que ela diz na inicial para nós chegarmos a uma conclusão, até porque não houve resposta do partido, apesar de citada. Na espécie, conforme relatado, a vereadora Ana Michele de Farias Cabral pretende obter a declaração de justa causa para seu desligamento do partido, sem prejuízo do exercício do seu cargo eletivo no município de Parnamirim, sob o fundamento de grave discriminação pessoal por ela sofrida no seio da agremiação. Então, ela traz várias situações de exclusão da agremiação, senhor desembargador, presidente, demais membros desta corte. O partido foi citado para responder, ficou silente, e diante do que foi arguído, trazido pela peticionante, e ante a resposta, e ante a ausência de resposta do partido, nós decidimos, com amparo no artigo 22, parágrafo 2º da Lei dos Partidos Políticos, e em consonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, votar pela procedência do pedido, de tudo que foi pedido na inicial, ratificando os termos da tutela antecipada no sentido de autorizar a desfiliação partidária da peticionante Ana Michele de Farias Cabral do Partido Humanista da Solidariedade, PHS, sem a perda do seu mandato de vereadora do município de Parnamirim. E é como votamos, senhor presidente. Sem divergência, unanimidade. Com o relator. Nos termos do voto do relator. Agora, o último processo, em barra de declaração no recurso eleitoral 18124, da relatoria também do juiz Zé Dantas, na prestação de contas, onde é embargante Ronaldo de Oliveira Teixeira. Bom, o relatório diz o seguinte: trata-se de embargos de declaração interposto por Ronaldo de Oliveira Teixeira, em face de decisão desta corte, proferida na sessão do dia 9 de julho do ano em curso, por meio do qual foi desprovido o seu recurso eleitoral, mantendo-se a sentença recorrida que desaprovou a sua prestação de contas. Transcrevo aqui a ementa do acórdão embargado, que está disponível para os demais membros desta corte, e continuo com o relatório.
O embargante alega a existência de omissão na decisão embargada quanto à possibilidade de aplicação dos princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, asseverando que a irregularidade remanescente nos autos, que ensejou a reprovação das contas, consubstancia em valores irrisórios quando comparados ao montante total de recursos movimentados na sua campanha, razão pela qual pugna pela aplicação dos referidos princípios a fim de aprovar com ressalvas a sua prestação de contas. E é o relatório, senhor presidente. Entre o seu relatório, aprovado. Bom, senhor desembargador, presidente e demais membros desta corte, os embargos, ele está sendo fundamentado na questão que este relator não teria observado os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade quando analisou a prestação de contas. E isso são fatos novos trazidos por ele, agora no recurso. E essa tese levantada em fase recursal, já há decisões tanto aqui da Corte quanto do próprio TSE, que não cabem ser analisados. E nós estamos, em parte, também rejeitando os embargos, porque ele trouxe esses fatos novos agora nos embargos de declaração. E mesmo que fossem vencidos esses argumentos, a nossa decisão, a decisão do tribunal, foi em cima também da ausência de irregularidades evidenciadas na prestação de contas. Não são valores tão irrisórios como ele diz. Foi uma quantia de R$ 6.800 na prestação de contas ultrapassados, o que equivale a 6,58%, realmente está abaixo dos 10%. Agora, no montante total de recursos movimentados na campanha, isso aí está na parte final do voto, que foi de R$ 103.195,52, equivale a 62,27% total das receitas estimáveis recebidas pelo candidato. E foram receitas recebidas sem a comprovação de propriedade dos bens, dos doadores para a campanha. E diante desses fatos, e não havendo qualquer omissão, assim nós entendemos, na decisão embargada, e não sendo o caso de aplicação dos princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, nego provimento aos embargos de declaração, senhor. E sem divergência. Com o relator. A unanimidade do centro do relator. Não há mais processo de mesa, a sessão está encerrada.